mais um vídeo da nossa série de férias. Então eu estou de novo em Guararema, mas estou em um lugar diferente nessa série literária. Com a presença de vocês, eu estou com a Isa, de novo. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Fala que você... Eu vou apresentar a sessão literária para a Isa. Cucarela, venham comigo. Aqui são os videogames. Então aqui são os videogames. Eu vou dar um revistinho para mim. O que tem aqui, mãe? Mãe, olha aqui. Da turma da Mônica. Cuidado com o tornado.